Ceifador Empires and Puzzles. Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal Ceifador Empires, trazendo aí para vocês informações sobre a última atualização que teve, que foi ontem, se eu não me engano. Entrei no jogo, foi hoje na verdade, né? Entrei no jogo e teve aí a atualização do game, né? Então, se o seu não atualizou, só ir lá e atualizar. Notas de lançamento. Vamos ver o que a galera vai trazer aí pra gente. Começando no dia 21 de setembro até o dia 26 de setembro, Torre do Estige. Mais uma torre, né? Mais uma torre. Tem a Torre da Magia, tem a Torre aí dos Ninjas e agora Torre do Estige, com 50 pisos no total, 25 normais e 25 dados como impossíveis. A nova mecânica, restrições de classes de heróis. Heróis de 4 classes ficam temporariamente inutilizáveis por 5 andares. As classes restritas mudam a cada 5 andares. A mesma ordem de restrições se aplica a todos os jogadores. A ordem das restrições pode mudar para o próximo evento da Tower of Styx. É um novo bloco, Soul Grasp, estilo... Tem como alvo um herói. Se não combinar dentro de 3 turnos, a peça explode e causa dano ao alvo. Se combinar no tempo, o bloco aumenta a saúde do seu alvo. É a mesma coisa quando acontece lá no evento. Já acontece normalmente, né? Só que aqui não fala se ele... Aqui ele não vai, né... Não vai ter aqueles lances de maldição e você perdeu o herói, aparentemente. Só que, cara, 4 classes vão ficar inutilizados, é muita coisa. Meu Deus do céu, mas enfim, vamos lá. Bênçãos, pode ser escolhida a cada 5 andares, né? E vai ter heróis aí. Lendários, o que mais? Que tipo, quais outros tipos de heróis épicos? Vão lançar heróis novos aí também. O Anfitrite, Caronte, Erebo, Nemesis, Thanatos, Nyx, anteriormente apresentado na invocação do solstício de verão de 2022. Hypnus também veio no solstício de verão. Então vão ter 1, 2, 3, 4, 5, 5 heróis exclusivamente novos e mais 2 que já foram apresentados aí no solstício de verão. É nesse evento que então eles farão parte. Depois heróis épicos serão 3, Argis, Brontes e Esteropolis. E por fim aí os 3 estrelas, 2 apenas, Dante e Virgílio. As tropas serão Cíclopes, Conjuradores, Ameaçadores, Ferozes e Selvagens. Mais uma torre aí em breve, hein, galera. Promete. Quero só ver. Vai ser bem difícil, eu acho, hein. Porque vai retirar 5 classes. Então imagina, tira Paladino, Ladino, Clérigo. Aí vai sobrar o quê, né? Bem louco o negócio. Muito bem. Pacto dos Campeões. Dia 30 de agosto até o 3 de setembro, né? Sistema de lista de convocações exclusivo. Inclui novos heróis Monsters Hunter. Heróis de outros portões de invocação também podem ser incluídos na invocação do pacto. O conjunto de heróis que podem ser obtidos mudará cada vez que a invocação do pacto aparecer. 6 heróis em destaque. A lista de heróis em destaque mudará cada vez que a convocação aparecer.
Baú da Aliança, concedido para cada 10 convocações. O conteúdo inclui heróis de treino, enfim, são heróis de treino e de, ai, gente, esqueci o nome. Tem negócio lá de comida. Ai, nossa, mais um branco. Enfim, se eu lembrar eu falo, gente. E as moedas da Aliança. Para comemorar o lançamento do novo evento, todos os jogadores receberão moedas da Aliança de presente. É, eles devem dar umas 3. Só que você precisa de 10 para convocar, né? Deve ser algo desse gênero. Os eventos Covenant of Champions nas versões futuras, não é na 50, contarão com uma missão na qual os jogadores podem ganhar moedas como saque. Parecido então com os. Quando você conclui aí as etapas dos mapas novos, né? Então, um portal de convocação com 6 heróis em destaque no dia 30 de agosto, início no final 3 de setembro, hein? Heróis caçadores de monstros lendários: Cutelo, Malin e tem mais por vir, né? Olha só. O Épico, em breve. Então eles vão divulgar em breve os heróis que estão por aparecer. E quando aparecer heróis novos, a gente vai trazer aqui para vocês todas as atualizações o mais breve possível para a gente poder já se preparar para convocar, né? Muito bem. Atualização do traje de herói clássico, 5 de setembro. Um novo lote de trajes foi encomendado para esses amados heróis clássicos. Os seguintes heróis terão 2 trajes para escolher. Além da sua forma original. Observe que os novos trajes estarão disponíveis a partir do dia 5/9/2022, às 7 horas da manhã em diante. Lendário. Então vão entrar aí Eukanem, Kagan, Izarnia, Obakan e Vivica e a Lyrica. Épico Killila. E mais por vir. Cara, um terceiro traje. Será que é interessante? Bom, se for um terceiro traje, acho que provavelmente então os status, né, do herói principal vai aumentar. Então, se tem X ataque, vai aumentar o ataque. Se tem X defesa, vai aumentar a defesa. Aparentemente é isso. Vai ser muito bom, vai ser muito bem-vindo. A questão é: ganhou o traje, já vem o herói mais o traje secundário e o traje terciário? Será que é isso? Muito provavelmente, né? Senão não faz sentido também. Não que é pra ser bom, fica horrível. Mas interessante, uma coisa boa, né? Porque os heróis aí da primeira temporada precisam de um reforço para acompanhar a nova leva aí desses heróis da quinta temporada, que são absurdamente difíceis de enfrentar. Eu vou gravar para vocês algumas investidas e atrás desses heróis aí. Mas enfim, boa notícia, olha só bem, deveras interessante. Pena para mim, porque eu tô sem chave de convocação, né? Que beleza. Valores máximos de bônus de fantasia quando duas fantasias estão totalmente no máximo. Ah, mas aí você tá de brincation. Mais 15% de ataque é o teto máximo, 15% de defesa é o teto máximo, 20 por, mais 20% de vida e mais 5% de geração de mana. Tá, vamos continuar lendo aqui. Observe. Convocar um herói na câmera dos trajes agora lhe dará todos os trajes daquele herói. Se você invocar com sucesso um desses heróis, que agora tem 2 trajes, você obterá ambos os trajes, assim como um herói sem traje, né? Os novos trajes dos heróis clássicos lendários também serão adicionados ao conjunto de trajes lendários obtidos através da Academia de Heróis. Ao contrário da Câmara dos Trajes, a Academia de Herói produzirá apenas um traje por vez. A obtenção de
Um desses trajes por meio de retreino não fornecerá o outro. Que triste, que lamentável, né? Mas por quê? Por quê? O evento Masquerade, que foi reformulado. Ah, tá, o evento Baile de Máscaras, né? A missão agora apresentará mais estágios, novos chefes e novas recompensas. Espero que novas chaves. Novos itens e recursos. Cara, olha, excelente essa notícia aqui, viu? Só o retreino que poderia dar os dois trajes, né? Mas enfim. Novo tipo de moeda adicionado apenas para fins de suporte ao jogador. Não pode ser obtido durante o jogo. Ok, então você tem que comprar isso mesmo? Balão Goblin real. Fique de olho nessas engenhocas indescritíveis. Cara, esse balão Goblin é a coisa mais ridícula que tem. Mitsuko, não pode mais bloquear efeitos de redução de mana. Ah tá, desculpa, aqui agora são os ajustes de saldo, né? Eles mexeram em alguns heróis. Mitsuko, não pode mais bloquear efeitos de redução de mana dos minions dos heróis de efeito gelo. E o mistério agora também memoriza se é uma doença de status não pode ser limpa. Cara, esse mistério é horrível. Anteriormente, todas as doenças de status lançadas por mistério eram limpáveis. Continua sendo horrível. Melhorias e correções. Melhorias. Recompensas aprimoradas para jogadores com melhor desempenho na Guerra dos Três Reinos. Texto de localização japonês categoricamente revisado e revisado. Ah, então tá bom. Foi bem revisado, então. Removido o limite de quantidade de heróis que podem ser usados para treinar. Isso já foi muito bom, hein? Um herói, você só poderia selecionar 10 heróis por vez. Agora pode ser selecionados mais por vez. Por favor, não tente treinar com mais de 1000 heróis de uma vez. Né? Quem tem 1000 heróis para dar de comida de uma vez só? Reformulou algum texto no pop-up. Construção já em andamento para maior precisão. Reformulou algum texto na descrição da propriedade do palco para maior clareza. Muito bem. Olha. Tem uma nova torre vindo, que eu acho que vai ser bem difícil. Porque digamos que, né, você tenha, sei lá, 3 heróis 5 estrelas de uma classe e aquela classe fica inviável, você já não pode utilizar esses 3, né? Que belo. O que mais? Heróis novos, né? Como sempre. Esse negócio aqui é a melhor. Meu Deus. A melhor notícia aqui, com toda certeza, foi sobre os trajes. Vão incrementar mais um traje agora. Só não sei se vai saber se é bom, mas se não for bom também, vai dar um tchan aí no traje que já tem, que às vezes é bom. Ou no herói principal, né? E é isso, basicamente, né, galera? Basicamente, essas foram as atualizações que ocorreram na versão 50, outras que estão por vir, heróis novos que estão por vir. Comentem o que vocês acharam, o que vocês esperam, o que vocês vão fazer, quais os planejamentos de vocês. Assim que saírem os heróis novos, a gente traz as informações aqui para vocês irem se planejando, onde convoca, quando não convoca. E é isso aí, pessoal. Um grande abraço, muito obrigado por nos acompanhar e fui! Thank you.